Provérbios, capítulo 10. O filho sábio é a alegria de seu pai, o insensato, porém, a aflição de sua mãe. Tesouros mal adquiridos de nada servem, mas a justiça livra da morte. O Senhor não deixa o justo passar fome, mas repele a cobiça do ímpio. A mão preguiçosa causa a indigência, a mão diligente se enriquece. Quem recolhe no verão é um filho prudente. Quem dorme na ceifa merece a vergonha. As bênçãos descansam sobre a cabeça do justo, mas a boca dos maus oculta a injustiça. A memória do justo alcança as bênçãos. O nome dos ímpios apodrecerá. O sábio de coração recebe os preceitos, mas o insensato caminha para a ruína. Quem anda na integridade caminha com segurança, mas quem emprega astúcias será descoberto. Quem pisca os olhos traz desgosto, mas o que repreende com franqueza procura a paz. A boca do justo é uma fonte de vida, a do ímpio, porém, esconde injustiça. O ódio desperta rixas, a caridade, porém, supre todas as faltas. Nos lábios do sábio encontra-se a sabedoria, no dorso do insensato, a correção. Os sábios entesouram a sabedoria, mas a boca do tolo é uma desgraça sempre ameaçadora. A fortuna do rico é a sua cidade forte. A pobreza dos indigentes ocasiona-lhes ruína. O salário do justo é para a vida. O fruto do ímpio produz o pecado. O que observa a disciplina está no caminho da vida. Anda errado o que esquece a repressão. Quem dissimula um ódio é um mistificador. Um insensato o que profere calúnias. Não pode faltar o pecado num caudal de palavras. Quem modera os lábios é um homem prudente. A língua do justo é prata finíssima. O coração dos maus, porém, para nada serve. Os lábios dos justos nutrem a muitos, mas os néscios perecem por falta de inteligência. É a bênção do Senhor que enriquece. O labor nada acrescenta a ela. É um divertimento para o ímpio praticar o mal, e para o sensato ser sábio. O que receia o mal, este cai sobre ele. O desejo do justo lhe é concedido. Quando passa a tormenta, desaparece o perverso, mas o justo descansa sobre fundamentos duráveis. Como o vinagre nos dentes e a fumaça nos olhos, assim é o preguiçoso para os que mandam. O temor do Senhor prolonga os dias, mas os anos dos ímpios serão abreviados. A expectativa dos justos causa alegria. A esperança dos ímpios, porém, perecerá. Para o homem íntegro, o Senhor é uma fortaleza, mas é a ruína dos que fazem o mal. Jamais o justo será abalado, mas os ímpios não habitarão a terra. A boca do justo produz sabedoria, mas a língua perversa será arrancada. Os lábios do justo sabem dizer o que é agradável. A boca dos maus, o que é mau.